Oremos, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, abençoai este mal com a santa bênção do Espírito Santo, a fim de que a todos que lhe tomarem contribua para a saúde do corpo e da alma e seja proteção contra todas as doenças e cidades. Nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Deus, ao vivo que desceu do céu, dá a vida e a salvação ao mundo, e convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Partiu.